Bom dia, pessoal. Hoje eu vim na mata piar em Iambu. E hoje tá de companheiro novo, hein? Ó. Aí, ó. Tá aqui, ó. Aí ele aí, ó. Pois é. Pois é. Vem. Vem. Aí, até ele tá querendo piar, ó. Aí. Fica com Deus aí, pessoal. Um abraço. Passei hoje só pra poder mostrar ele.